Boa tarde, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Speed Joe Informática. Bom, vocês viram que eu deixei aí um trechinho do vídeo onde estou mostrando uma tampa, né, feita de concreto, e o pessoal que fizeram os trabalhos hoje aí foi embora de mais cedo, terminou o serviço e fizeram toda aquela parte do encanamento, coisa do tipo tal, né? Inclusive esse serviço aí, essa obra era para eu fazer, só que aí a síndica desse prédio onde eu fiz a limpeza das caixas d'água, né? Onde estou fazendo a reforma do apartamento. Enfim, esse serviço vai ser meu, né? Inclusive depois apareceu mais trabalhos para fazer e acabou aumentando os valores, né? Só que pelo preço que ela me falou que eles pegaram, ficou muito abaixo, pessoal, muito abaixo mesmo. E trabalharam uma equipe aqui, viu? Eu lembro que nós passamos um dia aqui, tinha acho que umas 4 ou 5 pessoas, né? Aonde? Trabalhando. Era ali, mais? Né? Bom, até por baixo, né? Ou mentira, tinha mais, mas eu acho que eu vi umas 4, 5 pessoas, né? Devia ter mais espalhado pela obra aqui, pelo condomínio. E pelo preço que ela falou que eles pegaram, pelo tempo, o tanto de tempo, eu acho que mal deu para pagar os 200 funcionários, né? O empreiteiro, né? Enfim, vamos por essa etapa, mas para a gente concluir aquilo que eu quero oferecer para vocês aqui. Vocês observaram no vídeo, onde inclusive essa tampa foi quebrada, eles vão notar que tem dois cones em uma e em uma tem um cone. Inclusive a última que eu mostrei já está rachada, né? Por quê? Porque nós não temos o vergalhão de aço, né? Bom, todo mundo sabe que a função básica do vergalhão, né, é manter o concreto aqui e de certa forma atenuar toda a movimentação. Ou seja, se aquela tampa tivesse a ferragem, com certeza não quebraria, mas ela ia quebrar, sabe por quê? Porque vocês podem observar no vídeo que essa tampa foi feita possivelmente ontem, né, e colocou ela hoje, não se faz isso. Quando ocorrer essa situação, se vocês prepararem a tampa, já faça a tampa já antes, lá no meio da obra, né? Que você faça ela no último dia, mas não coloque ela e utilize o ferro. Quem pisou ali foi uma criança, e a síndica ficou muito brava, né? E já imagina se essa criança, ela afunda o pé e quebra o pé ali, o tornozelo. Quem que ia pagar, né? Quem que seria responsabilizado? Bom, eu não sou, né? Será que é o condomínio? Será que é a construtora? Enfim. Então fiquem atentos vocês aí, tá? Não faça trabalhos rápidos, correndo, porque pegou um barato. Tá? Eu sempre falo, para não pegar um serviço barato, eu prefiro não pegar. Para eu fazer isso daí, eu prefiro não pegar o serviço do que fazer um trabalho mal feito. Porque essa tampa de caixa, né? Imagina se essa tampa fosse maior, pessoal. Imagina se essa tampa fosse feita dessa forma, né? Em uma caixa maior, mais funda. Ela tinha caído lá dentro, e, a menina. Ali é uma caixa pequena, uma caixa de passagem de águas fluviais, que é um problema que deu aqui na rede fluvial. Agora imagina se essa criança, ela é uma tampa, né? Um poço, por exemplo, uma fossa. Um local onde, será que essas pessoas não viram que é um jardim, um local de passagem de pessoas, alguém cedo mais tarde ia pisar. E a criança, por que pareça, né? Tanto lugar para pisar, foi pisar exatamente em cima da tampa. A criança? É, diz que foi uma menina, né? Eu não sei que tamanho que é menino, que hoje o jovem de hoje, muitas vezes, é grande, mas tem a cabeça pequena, né?
sem ofender. Mas a questão não é essa, a questão é que nós profissionais, né, uma construtora, um pedreiro, como é que eu vou fazer uma tampa de caixa sem utilizar ferro, né? Aonde isso? Né? Não existe, não procede. Né? Então, é uma falha que isso não ocorra, isso é só obra. Ah, mas é uma tampa pequena, bom, né? Mas ele é uma tampa pequena, ela quebrou. Se uma pessoa mais velha, por exemplo, uma pessoa de idade, né, ela pisa nela, ela vai quebrar o tornozelo. Uma pessoa de idade quebrou o pé, quebrou o osso, meu filho, é cama, dá certo. O moleque que torceu o pé aqui hoje, daqui 3 dias está pulando com o gato. Eu, se eu tropeçar aqui, machucou o dedão, esse daqui 15 dias está com o dedo inchado ainda. Né? Então vamos ficar atento, vamos tomar cuidado com isso. Não fica aí pegando serviço pagado, não, e fazendo trabalho rápido. Se eu fosse apontar, aí as pessoas falam assim, Pastor Paulo Pedreiro gosta de falar mal dos trabalhos dos outros. Pessoal, não é falar mal. Não é falar mal. Poxa, eu amo a profissão, você fala uma coisa? E se Deus fosse falar mal de todo serviço errado, né? Desse então, por aí, né? Então, vixe, o canal só ia ser de cagada. Ah, não, mas eu não quero fazer isso, porque eu acho que chega uma hora que fica meio. As pessoas, algumas pessoas podem entender, algumas pessoas não. Né? Mas no fato de hoje, não é sobre só serviço mal feito, é segurança. Então, é o que eu falei agora. Essa tampa lá, essa criança pisou, será que é botou no zelo? Se os pais, de repente, movem uma ação contra o condomínio. Né? Ou seja, esse trabalho que, que estava aqui, eu ia fazer ele. Mas a Cíntia até comentou comigo, teve um negócio aí, tá, coisa e tal, e acabou, né, a pessoa trazendo outra equipe para cá, orçamento. Conselho. É, chama enfim, conselho. É o conselho, né? Quem se responsabilizar deveria ser o conselho. É, bom, mas aí é complicado, né? É questão de escolher ou não, a questão aqui é o profissionalismo. Como é que eu sou uma construtora, eu sou quem for, eu vou me fazer uma tampa. Cadê quem que fiscaliza essa obra? Quem vai fiscalizar essa obra? Então é complicado, né, gente? Então se a gente não veicula essas informações aqui, não veicula as informações aqui, né? As pessoas não sabem nada, então tome cuidado, que isso não se faz, viu? Use, corta nos pedaços de ferro, sempre isso. Eu montei uma lajinha semana passada, uma lajinha pode pousar lá no airbus em cima, né? Claro, me debatendo também, né? Mas eu posso me pôr em cima dela. Agora, imagina aquela casinha do gás, se eu faço ela sem ferro. Eu tinha caído. Então é tomar cuidado, viu? Então se você é profissional, você faz isso aí, então muda seu jeito, você pode machucar alguém uma hora ou outra. Tá? Se você vai na tua casa, seu filho vai lá e pula e quebra o pé aí, você vai doer na consciência. Procura os pedaços de ferro, faça a coisa funcionar, amarra com arame e deixe preguiça. Faça o trabalho bem feito, tá bom? E nesse canal aqui meu compromisso é levar a verdade, porque afinal de contas eu amo o que eu faço. Tá bom? Amo o que eu faço, valorizo o que eu faço, tá certo? E o quanto eu puder levar essas informações pro canal, tá certo? Eu levarei sim. Beleza, pessoal? Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!